Bom dia a todos. Eu sou Carlos Federico Rocha, sou vice-reitor da UFRJ e eu queria, estou aqui para dar boas-vindas ao nosso ex-ministro José Temporão, que para muitos o melhor ministro da saúde que esse país já teve. E nós vamos ter uma mesa aqui sobre saúde pública pós-pandemia. O José Gomes Temporão vai iniciar essa mesa, também farão parte dessa mesa Antônio José Leal Costa, que é o diretor do IESC, o Instituto de Estudos de Saúde Coletiva da UFRJ, a Lígia Bahia, que é professora também do IESC e vem lidando com saúde pública há muito tempo, e vai ser coordenada pelo professor Roberto Medronho, do grupo de trabalho multidisciplinar para enfrentamento da Covid da UFRJ. Esperamos ter uma mesa que trate desse tema tão importante no momento e que tem causado tanto sofrimento para a população brasileira e mundial. O enfrentamento do Brasil à pandemia não tem sido alvo de críticas e trajetórias alternativas poderiam ter sido seguidas. Mas, fundamentalmente, eu acho que nós aprendemos uma coisa nesse período, é que a palavra saúde deve vir acompanhada de pública. E é sobre isso, ninguém melhor para falar do que o José Gomes Temporão. Assim, eu vou pedir agora a entrada do nosso coordenador, o epidemiologista e nosso professor, que tanto tem falado nos meios de comunicação, mas que principalmente tem liderado a UFRJ na especificação e na determinação de diretrizes para enfrentar a pandemia da Covid-19. Então, por favor, podem colocar aí o Roberto Medronho. Roberto. Bom dia a todos, muito obrigado, professor Carlos Frederico. É um prazer e uma honra estar aqui coordenando essa mesa com três ilustres colegas da área de saúde coletiva, saúde pública. O ministro José Gomes Temporão, ele é um ilustre ex-aluno da Faculdade de Medicina da UFRJ, que completou 212 anos e completará esse ano 213 anos. Uma faculdade que formou Oswaldo Cruz, Carlos Chagas Filho, Miguel Couto, Emílio Ribas, Evandro Chagas, também formou outros grandes nomes como o ministro José Gomes Temporão, a professora Lígia Bahia, nossa grande expert na área de planejamento e administração na área da saúde, né? E eu tenho a honra de convidar o pesquisador titular da Fiocruz e ex-ministro da Saúde, que enfrentou uma pandemia, a pandemia de H1N1, como ministro, e realmente, graças à ação dele, muitas vidas foram salvas. Então, é simbólico nós termos aqui um ex-egresso da UFRJ, que teve um sucesso, uma gestão muito exitosa, no geral e especificamente no enfrentamento de uma pandemia, falando para nós sobre a questão da saúde pública, nesse período que levaremos daqui para frente, até uma próxima, infelizmente, ou até uma próxima pandemia, a menos que mudemos radicalmente nosso modo de vida e de produção. Eu gostaria, com imenso orgulho, com imenso prazer e honra, passar para lá convidar o ministro, ex-ministro da Saúde, pesquisador titular da Fiocruz, José Gomes Temporão. Por favor. Bom dia, Medronho. Muito obrigado pelas palavras. Cumprimentar os outros debatedores, os outros apresentadores aqui. Agradecer à reitoria da UFRJ esse honroso convite para mim, que me formei na UFRJ. É minha casa, fundamental na minha formação, na minha vida profissional e pessoal. Tenho um profundo orgulho de ter estudado na Faculdade de Medicina da UFRJ, me formei em 1977. Bom, então o tema aqui é o futuro do SUS, o futuro da saúde pública, né? Tentar projetar um pouco o que que nos espera, quais são os grandes desafios. É um tema muito complexo, muito amplo, muito vasto, eu fiz um recorte para estimular aqui o debate entre nós. Deixa eu compartilhar aqui a apresentação. Só um instantinho.
Olha que eu testei antes, hein? Aconteceu alguma coisa aqui. Só um segundo. Vou conseguir, só um segundinho, por favor. Vou reabrir aqui o meu arquivo, vai ver se dá isso. Bom, vamos lá. Algum técnico que me oriente aqui, porque eu não estou conseguindo, não está aparecendo aqui na... Bom, eu não estou conseguindo compartilhar. Ah, agora sim, parece que apareceu alguma coisa aqui, vamos ver. Vocês conseguem ver a tela aí, não, né? Oi, Temporão, olha só, já está na tela a apresentação, quem está fazendo a apresentação é a Adriele, então você vai pedindo para ela passar, que aí ela vai passando. O problema é que o arquivo que ela tem não é o arquivo que eu vou apresentar, eu fiz uma série de outras mudanças, entendeu? Então, deixa eu tentar mais uma vez aqui. Tá. Então eu vou pedir para a Adriele retirar o arquivo da... Exatamente. Tá, Adriele, por favor. Vamos lá que vai dar certo, só um segundo. São as tecnologias aí da pandemia, né? Tecnologias pandêmicas. O estranho é que não está aparecendo a janela, que é a minha apresentação, que está aberta. Ela não está... Temporão, clica na apresentação no seu computador, deixa ela aberta. Aí volta para essa aba aqui e aí tenta abrir outra vez, que eu acho que a janela vai aparecer. Ah, entendi. Tá. Pode ser isso. Pronto. Matou. Isso. Resolveu isso aí. Então, podem me tirar aqui. Ok. Obrigado pela luxuoso auxílio. Vamos lá, então. Bom, a importância do SUS para a saúde pública, né? Então, o SUS é produto de um longo e complexo processo histórico da luta pela cidadania, da luta pelo direito à saúde, né, em nosso país, né? De muitas décadas. Não começou com a Constituição de 88 e não termina nesse momento, se projeta para o futuro, um processo coletivo de construção cotidiano. E a reforma sanitária brasileira e o SUS podem ser sintetizados numa frase do Sérgio Aroca. O SUS é parte do processo civilizatório brasileiro, onde Aroca se apropria de um conceito de Norbert Elias, né, de que a condição humana é uma lenta e prolongada construção do próprio homem no contexto político, social e coletivo. E essa caminhada, né, se radicalizou, digamos assim, quando o Brasil abraçou nos anos 80 do século passado o desafio de construir um sistema único de saúde, um sistema universal nos trópicos, né? Mas quero chamar a atenção de que não se tratava, naquela época, e não se trata hoje, apenas de construir um sistema de atenção à saúde, de cuidado de saúde, mas de um conjunto de políticas sociais e econômicas que impactassem de modo radical o modo de vida dos brasileiros, as condições de vida da população brasileira. Então, eu queria destacar algumas dimensões do impacto do SUS como política pública, né? Acho que o primeiro impacto é nas condições objetivas e subjetivas de vida, né? É a mais importante política de inclusão social da nossa história, grande ampliação do acesso e a implantação de várias políticas muito marcantes.
estratégia de saúde da família, é a mais importante política de atenção primária do mundo hoje. A política de AIDS, o Brasil foi pioneiro no tratamento universal, quebramos a patente pela primeira e única vez em 2007, na minha gestão de um medicamento do coquetel. A política de transplantes, a política de controle do tabagismo, né? Hoje o Brasil é um dos países onde menos se fuma no mundo. A política de assistência farmacêutica, inclusive para medicamentos de alto custo para doenças crônicas que atendem a todos os brasileiros. Uma rede de atenção e urgência e emergência em todo o país, SAMU, UPAs. A política de controle do sangue, os hemocentros, né? E fechamos os manicômios e criamos uma rede substitutiva de cuidados através da reforma psiquiátrica. Há também um impacto epidemiológico, né? Uma importante redução de morbidade, mortalidade, controle de doenças e agravos, né? O impacto na vigilância sanitária epidemiológica, né? Era uma coisa antes do SUS e outra coisa nesse momento, né? Na qualidade, na segurança de alimentos, medicamentos, cosméticos, né? E na segurança dada pelo sistema de vigilância epidemiológica e sanitária. O impacto também na estrutura e na gestão do Estado. A gente pode dizer que o SUS foi a mais importante reforma do Estado já realizada, né? Com uma radical descentralização para os municípios e a estruturação de conselhos de saúde municipais, estaduais e nacional, e das conferências que acontecem a cada 4 anos. O impacto na dimensão econômica, né? Que é pouco pensado, né? Vejam, a proteção das famílias brasileiras através dos chamados gastos catastróficos, né? Quando a pessoa tem uma doença muito grave, que necessita de cirurgia, de internações, de procedimentos e medicamentos caros, e tem isso através do sistema universal. E também a criação de emprego qualificado, renda, inovação, desenvolvimento, ciência, através do que nós chamamos do Complexo Econômico Industrial da Saúde. Também o SUS impacta outras dimensões de políticas públicas, né? A assistência social se qualifica pelo SUS, a educação absorve princípios e conceitos do SUS, ou seja, a questão da transversalidade, da intersetorialidade, uma marca muito importante também. O impacto na pesquisa e na ciência brasileira. 30% de tudo que se produz em ciência no Brasil é na saúde. O impacto na formação dos profissionais, né? Médicos, enfermeiros, odontólogos, fisioterapeutas, nutricionistas, psicólogos e tantos outros. O impacto na organização do cuidado, né? Estruturamos redes, avançamos na integralidade do cuidado e na humanização. E o impacto também, né, de redução das desigualdades, sejam elas regionais, sejam elas entre classes sociais. E a última dimensão que eu quero destacar é uma dimensão política ideológica, né? O SUS é uma barreira, é um fator fundamental no processo de construção de um país efetivamente desenvolvido. E uma barreira, um contraponto à disseminação, que é permanente o tempo todo, de uma visão da saúde vista como mercadoria ou um bem a ser comprado no mercado de acordo com a capacidade de gasto das famílias ou empresas, né? Então, ele funciona como um dique que se contrapõe à barbárie disfarçada de proposta, de projeto. O que a gente poderia pensar em relação à projeção do futuro do SUS em um contexto político, econômico, social e sanitário adverso, né? Da pandemia? A gente poderia olhar para dimensões conjunturais, né? Por exemplo, tudo que está sendo discutido hoje sobre síndrome pós-Covid, acabou de sair um estudo que metade das pessoas que adoecem por essa doença tem algum tipo de problema de saúde que se mantém após a alta ou após a cura, né? Que se cronificam, e a gente ainda não tem uma dimensão do impacto disso. Tudo que significou de represamento de exames, internações, cirurgias e atendimentos, que ainda está por ser medido e avaliado, que é muito importante, já tem algumas indicações que metade dos exames preventivos de câncer deixaram de ser realizados nesse um ano e pouco de pandemia. Então, são aspectos conjunturais. Agora, aspectos estruturais, eu escolhi 3 que se projetam para o futuro, são gigantescos desafios. A sustentabilidade econômica do SUS, a sustentabilidade tecnológica e a sustentabilidade política, né? Do ponto de vista da sustentabilidade econômica, né, há uma visão, infelizmente, hegemônica na sociedade de que a saúde é gasto e de que, no momento, o governo deveria cuidar mais das questões de eficiência e de macrogestão do sistema do que
outras dimensões. O que é uma farsa, uma fraude, né? Porque, na verdade, nós sabemos que saúde é investimento e que a sua dimensão econômica, inclusive, pode fazer parte da solução para a crise econômica, né? Quando a gente olha o percentual do PIB gasto em saúde, o Brasil não está mal, está mais ou menos próximo de países de mesmo padrão de desenvolvimento econômico e social. Mas a participação do gasto público nesse gasto total é menos de 50%. Ou seja, mais da metade do gasto em saúde é gasto das empresas e principalmente das famílias, né? Desembolso direto das famílias em medicamentos, procedimentos, né? E outros gastos, né? E afetando, evidentemente, de modo diferenciado, os mais vulneráveis. Alguns dados, né? Em 2018, o SUS dispôs, SUS que eu chamo aí, gastos federais, estaduais e municipais, gastou 240 bilhões de reais para cobrir em todas as necessidades de saúde, de um procedimento preventivo a um transplante de órgão, 150 milhões de pessoas. Deu R$ 1.600 per capita ano. Enquanto o setor privado, para atender parcialmente 50 milhões de pessoas e suas necessidades de exames, internações e consultas, dispôs de 200 bilhões, ou seja, R$ 4.000 per capita ano. Então, ou está sobrando de um lado, ou está faltando muito do lado do SUS, né? Além disso, os gastos tributários, ou seja, o conjunto de subsídios e renúncia fiscal ao mercado, aos planos de seguros, retiram todos os anos alguma coisa em torno de 25 bilhões de reais do orçamento do SUS, né? Além disso, a visão hegemônica entre os formadores de opinião e do parlamento, infelizmente, essa visão de que a saúde é gasto e de que as questões de eficiência e macrogestão retiram, digamos assim, a importância e a necessidade de nós avançarmos na questão de garantir a sustentabilidade econômica, né? Quando você soma isso à emenda 95, que congelou os gastos sociais por 20 anos, segundo cálculos desses pesquisadores do IBGE, liderados pelo Francisco Funksia, Rodrigo Benevides e Carlos Ock Reis, o SUS perdeu entre 2018 e 2020 mais 22 bilhões de reais. Ou seja, há uma evidente vulnerabilidade e fragilidade que coloca para nós um imenso desafio. A segunda dimensão é da sustentabilidade tecnológica, né? Ela ficou muito evidente agora. Lembram-se que no início do ano passado, nós ficamos de joelhos, né? Nós não tínhamos acesso a respiradores, equipamentos de proteção individual, testes, e no início deste ano, princípios ativos para produzir vacinas. Ou seja, essa crise expressou a nossa grande dependência tecnológica em relação a princípios ativos para produzir medicamentos, biofármacos, equipamentos, insumos. Isso ficou muito evidente nesse momento. Por outro lado, a gente tem que olhar a saúde nessa sua dualidade. Ela é, ao mesmo tempo, uma fundamental política para melhorar as condições de vida da população, mas tem uma dimensão econômica muito importante, muito estratégica. Vejam que o PIB brasileiro em 2016 foi de 6 trilhões. Quando a gente olha tudo que foi gasto em saúde, de todas as dimensões, medicamentos, equipamentos, consultas, internações, salários, né? Tudo que se foi movimentado, isso é 10% do PIB. Foram 600 bilhões, né? Isso é extremamente expressivo, isso não pode ser tratado como uma coisa qualquer, né? São 12 milhões de empregos diretos e indiretos que a saúde disponibiliza para a nação. É 30% do esforço nacional de pesquisa e desenvolvimento. E a saúde lida com as plataformas das tecnologias do futuro, né? Isso está na ordem do dia aí. Nanotecnologia, química fina, microeletrônica, telemedicina, biotecnologia, novos materiais, inteligência artificial. Ou seja, essa dimensão econômica tem que ser objeto de uma política estruturada visando superá-la. Quando a gente avança na dimensão econômica dessa fragilidade, que é a diferença entre o que o Brasil exporta do complexo econômico industrial da saúde e importa, aí os dados são dramáticos, né? Entre 2000 e 2020, esse déficit entre o que o Brasil exporta nas indústrias da saúde e importa aumentou de 4 bilhões e meio de dólares para 13 bilhões e meio de dólares, né? E quando a gente vai ver só o recorte da base de química e de biotecnologia, onde estão os medicamentos, as vacinas, isso saltou de 3 bilhões e 700 para 11 bilhões de dólares, ou seja, mais de 80% do déficit da balança comercial setorial da saúde, isso representa 80% desse déficit. Então, nós temos que romper
com essa vulnerabilidade, com essa fragilidade. Temos que ter uma estratégia nacional de Estado de construção de uma base produtiva e tecnológica, né? Ou seja, nós temos que formular uma política onde a política de saúde, a política industrial, de inovação, de ciência e tecnologia se encontrem numa perspectiva de fortalecimento do desenvolvimento nacional, né? Ou seja, temos que definir tecnologias estratégicas para o SUS, estabelecer uma política para superar essa dependência. E nós temos um grande potencial nesse campo. O Brasil tem tudo: população, sistema universal, sistema regulatório, capacidade industrial, universidades, centros de pesquisa, profissionais especializados. E nós começamos uma política como essa em 2008, que infelizmente foi interrompida e fragilizada a partir de 2016. Então nós temos que retomar a ampliação dos investimentos em ciência e tecnologia, fortalecer os órgãos de fomento como o BNDES e a FINEP, aperfeiçoar a legislação de compras, utilizando o poder de compra do Estado, né? Estimulando empresas inovadoras e abordagens inovadoras. E o exemplo das vacinas está aí. Nós investimos durante 3 décadas no fortalecimento da Fiocruz e do Butantan, que se transformaram em grandes produtores de vacinas, mas a dependência da produção dos princípios ativos permaneceu. Nós temos que romper. O Brasil tem que ser líder, e não apenas um copiador de tecnologias. Passando para o último ponto, e esse é muito importante, ele é central, é a sustentabilidade política do SUS, né? Agora o SUS virou o queridinho da grande mídia, né? Todo mundo agora adora o SUS, porque ficou muito evidente a sua importância nesse momento tão dramático. Mas será que essa visão tão positiva se sustenta? Porque o que eu percebo é que há um baixíssimo grau de consciência política em saúde na sociedade brasileira, né? Ou seja, a percepção da saúde como um bem público, do valor dos sistemas universais, ainda é frágil aqui, quando a gente compara, por exemplo, com as sociedades inglesa ou do Canadá. E esse baixo grau de consciência política, ele está expresso em, primeiro, numa visão arcaica e ideológica da caridade e da filantropia, que se mantém em um contexto da saúde como um direito. Segundo, na saúde compreendida como gasto e não como investimento por amplos setores da sociedade. Terceiro, na visão de que o SUS universal seria muito importante apenas para os mais pobres. Ora, isso não é verdade. O SUS não foi feito para atender apenas os mais vulneráveis, foi feito para atender a todos. E quarto, a medicina privada ainda é vista cada vez mais como parte do processo de ascensão social e seria de melhor qualidade do que a medicina pública, o que é muito questionável, né? Só dar um exemplo bastante recente: nos últimos meses a gente viu aí uma campanha publicitária gigantesca da Golden Cross na TV e nos jornais. Infelizmente, as garotas propagandas eram a Fernanda Montenegro e sua filha, Fernanda Torres. Além disso, o papel ficou muito evidente, o papel fundamental do SUS na proteção dos mais de 15 milhões de desempregados e dos 40 milhões de trabalhadores informais. Imaginam o que seria dessa população sem o SUS. Por outro lado, a fragilização da democracia afeta o SUS. SUS e democracia surgiram juntos. A luta pelo SUS surgiu no contexto da luta pelo direito à democracia. Fortalecer a democracia é fortalecer o SUS. E, além disso, é muito importante chamar atenção para esse detalhe. A potência do SUS em impactar os indicadores sanitários tem uma relação direta com políticas econômicas e sociais, políticas de erradicação da miséria e da desigualdade estrutural. Um sistema de saúde por si só não faz e não fará. Além disso, os governos que sucederam da Constituição para cá, todos sem exceção, em nenhum deles o SUS foi implementado em toda a sua radicalidade, em toda a radicalidade que está incluída no artigo 196 da Constituição brasileira. E também o papel do Estado, que fica muito evidente. Um Estado forte, um Estado ágil, um Estado com qualidade, mas um Estado fundamental, imprescindível, como indutor do desenvolvimento e, no caso da saúde, como garantidor da universalidade. E aqui nós temos um dos conflitos centrais dessa questão, que é a questão Estado versus mercado. Concluindo, o que nos permitiria, então, medir uma ampliação do grau de consciência política? E, portanto, se esse grau de consciência política se amplia nesse vetor positivo, o SUS se fortalece. Primeiro, compreender o direito à saúde universal como um dos pilares da democracia. Segundo, incorporar uma visão intergeracional, projetar para o futuro. Eu não estou defendendo o SUS para mim, nem para os meus filhos, nem para os meus amigos, mas para os meus netos, bisnetos, para os cidadãos do futuro, para o coletivo.
Terceiro, entender a saúde universal como um fator de redução de desigualdade estrutural e construção de equidade. Quarto, ampliar a percepção da saúde universal como um fator estrutural do processo de desenvolvimento do país. E, por fim, considerar a importância da defesa da saúde universal para a segurança da vida de todos. Então, defender o SUS, pensar o SUS para o futuro, me perdoem, mas é o que está no artigo 196 da Constituição desde 1988. A saúde é o direito de todos e dever do Estado, garantido mediante políticas sociais e econômicas que visem a redução do risco de doença e de outros agravos e o acesso universal e igualitário às ações e serviços para sua promoção, proteção e recuperação. Era isso. Muito obrigado. Muito obrigado, ministro Temporão, pela brilhante palestra, realmente muito instigante, colocando na sua completude, né, as questões mais estratégicas do Sistema Único de Saúde, projetando, né, o futuro, que certamente, seguindo esta linha aqui apresentada, teremos muitos, muitos êxitos. Eu gostaria de convidar o nosso vice-reitor, professor Carlos Frederico, para fazer os primeiros comentários. Oi, obrigado, Roberto. Na verdade, eu queria agradecer muitíssimo a apresentação do Temporão e eu queria fazer alguns comentários sobre a importância do SUS e a importância desse momento que nós estamos vivendo, né? A saúde tem um componente, eu sou economista, então eu falo como economista, tá? A saúde tem um componente importante de risco, né? Que a sociedade enfrenta, né, quando se vê frente a problemas, a possibilidade de problemas de saúde. Então, nós não sabemos quanto nós vamos gastar com saúde, nós não sabemos o que nós vamos necessitar de cuidados de saúde, mas nós sabemos que existe um risco de adoecer, existe um risco de acidente, e que o sistema de saúde deve lidar com isso, né? Ao mesmo tempo, tem questões sociais relevantes, que eu vou tratar mais à frente, que são muito, muito evidentes. O que normalmente tem se feito no Brasil, né, e os dados do ex-ministro mostram bem isso, é que nós temos, o setor privado tem tratado do risco financiarizando-o. Então, ele apropria os ganhos que poderiam ser advindos, né, da dispersão do risco dentro da população, porque quanto maior o número de pessoas, né, menor é o risco geral. Então, quem se apropria disso normalmente é o setor privado. E ao indivíduo resta o pagamento do risco individual. Tá? Então, daí você verifica que, na medida em que aumenta a idade, os planos de saúde vão aumentando o desembolso, né? Então, o SUS ele torna a possibilidade social, né, de lidar com esse risco e a redução do volume geral pago pago de saúde, né? Então, os dados também do ministro mostram claramente essa questão. Algo que me impressiona a respeito disso é onde tem o maior gasto per capita de saúde é nos Estados Unidos. E, no entanto, a expectativa de vida americana é menor do que de grande parte dos países desenvolvidos, ou com renda per capita semelhante, tá? E próxima à expectativa de vida de Cuba. Para aqueles que gostam de criticar Cuba, a expectativa de vida de Cuba é muito parecida com a expectativa de vida dos Estados Unidos. E o sistema de saúde tem muito a ver com essa questão, né? O segundo ponto que surge, né, na questão da saúde, e fica evidente agora com a pandemia, né, a questão da externalidade, né? Ou seja, alguém estar doente afeta negativamente outra pessoa. Então, a pandemia nos mostrou que você ter um infectado afeta negativamente
quem não está infectado. Por quê? Porque aumenta o risco de transmissão. Nós já lidamos com isso em outras ocasiões, a epidemia da AIDS mostrou isso. Aliás, o Brasil tem um dos programas mais avançados de tratamento e combate à AIDS, e isso se deve ao SUS. O SUS foi muito importante no estabelecimento de um programa da AIDS. Nós tivemos ações que foram bastante relevantes, o que, aliás, impressionou nessa pandemia, quando, em um determinado momento, o governo brasileiro vota contra o rompimento de patentes para o combate à Covid-19. Isso, historicamente, o Brasil vem tratando de rompimento de patentes para o tratamento de enfermidades, como aconteceu, principalmente a AIDS, é o exemplo clássico. Na época, o ministro era o Serra, né? E o Serra foi uma ação brasileira bastante radical nesse sentido. Tá? E, então, o sistema de saúde é uma necessidade. É uma necessidade civilizatória, porque quando eu estou lidando com risco, então ele faz parte do processo de seguridade social. E a exposição do ministro Temporão foi brilhante, né, em mostrar esse elemento. Então, para mim, assim, olhando daqui, né, é fundamental esse processo. E para a universidade também. Por quê? Porque, como também mostrou o ministro Temporão, uma parcela importante do gasto em ciência e tecnologia, em pesquisa e desenvolvimento, ocorre justamente na área da saúde. E o SUS tem essa capacidade de direcionar demandas. O SUS tem um poder de compra fantástico. Para vocês terem uma ideia do que significa poder de compra nessa área, nos Estados Unidos, eles não permitem, as farmacêuticas conseguiram votar uma lei que não permite que você possa usar o poder de compra do Estado para reduzir os preços dos remédios. O que o SUS consegue fazer isso? O Sistema Integrado de Saúde consegue fornecer remédios mais baratos para a população. Então, é um sistema solidário, faz parte do que nós chamamos de estado de bem-estar social, e nós temos que apostar nisso. É bom tanto no que se refere ao tratamento da população, tanto no que se refere à questão social como um todo, e no que se refere à universidade. É uma importante fonte de canalização de recursos para que nós possamos gerar ciência e tecnologia nacional. Então, é fantástico. Eu queria agradecer muitíssimo a exposição do ex-ministro. Eu vou ter que sair no meio da sessão, mas eu vou ficar aqui, por enquanto, assistindo aos meus colegas, Lígia e Antônio, mas aqui eu me despeço publicamente dessa sessão. Muito obrigado. Muito obrigado, professor Carlos Frederico, pelas excelentes considerações. Também um expert na área da viabilidade e das questões econômicas relacionadas à ciência, tecnologia e inovação, uma pessoa com grande contribuição na área. Muito obrigado. Eu gostaria agora de convidar o professor Antônio José Costa, é diretor do Instituto de Estudos e Saúde Coletiva, para fazer os seus comentários. Bom dia, Medronho. Bom dia a todos que nos assistem. É uma satisfação estar aqui presente. Gostaria de cumprimentar o nosso vice-reitor, professor Carlos Frederico, nosso ministro José Gomes Temporão, nosso ministro também uma referência na nossa formação profissional, e a minha colega de
profissão, né, de campo de atuação, de inserção institucional, Lígia Bahia. Convite, né, que me foi feito, né, para estar aqui nesse momento, tratando desse tema, né, suscitou assim, inúmeras reflexões, né, e várias ideias, né, a respeito do que tratar, né, de que aspectos, né, abordar no que diz respeito, né, ao nosso momento atual, né, momento atual que já dura aí um ano e meio, né, de pandemia, né, mas já pensando, né, o futuro por vir, né? Talvez, a esse respeito, eu fiquei pensando, talvez o que a gente pode falar aqui se refere mais ao que seria a peripandemia, né? Quer dizer, a gente, né, vivendo esse processo, né, que em algum momento, né, possivelmente a gente possa, digamos, declarar como encerrado, né, processo pandêmico em si, mas cujas consequências, né, certamente se desdobrarão, né, por muito tempo. E um dos aspectos que me veio à mente, né, talvez por ser muito caro para mim, né, ao longo, né, da minha trajetória profissional, diz respeito a dimensão, em termos de atuação do SUS, a dimensão do que nós chamamos em saúde coletiva, né, de vigilância, né, no sentido mais amplo do termo, mas que se desdobra, né, e se qualifica, né, em várias sub-áreas, né, como a vigilância sanitária, a vigilância epidemiológica, enfim. Mas por que a vigilância, né? Porque pensando as atribuições, né, a própria definição do Sistema Único de Saúde, né, a gente percebe de maneira muito clara, né, o destaque que se dá para as ações, né, voltadas para a atenção à saúde no nível individual e no nível coletivo. E a pandemia em curso, eu acho, no meu entendimento, ela traz à tona a necessidade, né, de nós atentarmos, né, né, fundamentalmente para a dimensão coletiva da atenção, né, à saúde. Veja, não de forma alguma, em momento algum, em detrimento da importância, da relevância da dimensão individual do cuidado, tá? Mas a percepção, e acho que isso é muito difundido, acho que não só na nossa sociedade, quer dizer, muito mais amplamente, a dimensão do individual do cuidado à saúde, ela tende a ser hegemônica, né? Quando a gente pensa em saúde, né, acho que automaticamente, né, vem à mente, né, digamos, o ambiente, né, das ações individuais, né, voltadas para assistência, né, de saúde. Agora, a dimensão coletiva, ela é não só importante por si só, mas ela é estratégica, fundamental para a própria realização, né, do Sistema Único de Saúde. Então, né, a definição do SUS já contempla, né, a dimensão coletiva, tá, mas se a gente pensa os princípios do Sistema Único de Saúde, da universalidade, tá, da integralidade, da equidade, tá, não faz sentido ou não seria possível, né, pensar na realização desses princípios, né, sem as ações de atenção à saúde
de âmbito coletivo. Quer dizer, vivemos um momento, né, de pandemia, né, que remete a uma disseminação, né, num curtíssimo espaço de tempo, né, de um agente infeccioso, quer dizer, uma doença, né, transmissível, né, que obviamente, né, isso foi destacado desde o primeiro momento, né, principalmente quando não dispunhamos, né, por exemplo, de intervenções como, né, dispomos mais recentemente, né, intervenções como vacinação, enfim. Né, mas a própria vacinação, quer dizer, os próprios programas, né, de imunização, né, e tudo que foi, né, sinalizado desde o início, né, da pandemia, né, que remete às medidas, né, de isolamento, né, às medidas de quarentena, né, todas elas remetem fundamentalmente à dimensão coletiva das ações de saúde. Tá? Ainda que a vacinação, né, as vacinas, né, sejam aplicadas individualmente, né, em pessoas, né, além que, ainda que o isolamento, né, quando possível, né, envolva também decisões e ações individuais, o ganho, né, a expectativa de ganho, a expectativa no sentido de uma mudança no curso da pandemia, né, ela só faz sentido, né, se nós pensamos, né, a disseminação, né, do vírus em termos populacionais. Né. A vacinação, do ponto de vista individual, ela é importante, tá, mas um impacto efetivo, né, em termos populacionais só vai ser alcançado, né, quando atingirmos uma cobertura, quer dizer, uma proporção de indivíduos vacinados, né, suficientemente elevada para que, né, dessa forma, né, possamos instituir, né, uma barreira, né, o que vem se falando aí amplamente como imunidade de rebanho, né, quer dizer, instituirmos essa barreira, né, que vai, de alguma forma, reduzir, né, a possibilidade, a probabilidade de ocorrência de novas infecções, fazendo com que a intensidade da transmissão do vírus diminua. Agora, não é só uma alta cobertura, é uma cobertura homogênea também. Tá? Isso é muito importante de se ter em mente. Tá? Alcançar e manter elevadas coberturas, mas de forma homogênea em toda a população, tá? Evitando assim a ocorrência dos bolsões, né, de baixas coberturas, que no caso de doenças, né, como a COVID-19 e outras doenças velhas, conhecidas nossas, né, como por exemplo sarampo, né, esses bolsões, né, de baixas coberturas propiciam não só a manutenção da circulação, né, dos vírus e de outros agentes infecciosos, mas também a ocorrência, a ressurgência, né, de surtos, né, de ciclos, novos ciclos epidêmicos. Tá? Bom, que diz respeito à vigilância, né, acho que as ações, a importância das ações coletivas, né, eu acho que elas talvez fiquem mais evidentes, né, nesse contexto de pandemia, mas é importante também a gente talvez avançar, e acho que esse é um dos desafios, né, que nos é colocado, né, avançar no sentido da efetiva, né, integração, né, no âmbito das ações desenvolvidas pelo Sistema Único de Saúde, né, das ações de âmbito individual e de âmbito coletivo. Quer dizer, romper um modo ou uma tradição, né, nossa, né, aqui no Brasil, mesmo fora do Brasil, né, de uma certa dicotomia, né, de um modelo de atenção à saúde
que enfatiza a dimensão populacional, tá? E de um modelo, né, que a gente forma dissociada, enfatiza e se ocupa tão somente, tá, de uma dimensão individual da atenção. Isso precisamos avançar no sentido de estabelecer, né, de desenvolver, né, e de aprimorar, né, os mecanismos, os meios, né, de prover a atenção à saúde, né, no modo contínuo, né, em que ações coletivas e ações, né, de âmbito individual da atenção, né, ocorram de forma integrada, permanente e contínua. Né, coloco como exemplo também, né, uma situação concreta que nós vivemos, essa mais recentemente, a partir desse ano, que remete à vacinação. Né, toda intervenção, né, em saúde coletiva, né, os programas de imunização, né, querem, né, no que diz respeito ao acompanhamento, né, de eventuais efeitos, né, desse tipo de intervenção, efeitos, né, esperados, benéficos, eventuais efeitos adversos. Nós temos hoje uma situação também inusitada, né, de um curtíssimo espaço de tempo, né, as diferentes vacinas foram desenvolvidas. Não poderia ser de outra forma, né? Estão, né, em uso, né, em larga escala, em âmbito mundial. Então, de novo, a dimensão da vigilância nesse momento é estratégica, né? É fundamental uma vigilância bem estruturada que vai permitir esse monitoramento, no sentido, né, de buscar o contínuo aprimoramento, né, dessa e de outras intervenções, com as quais nós já lidamos antes, né, já foi mencionado aqui tanto pelo ministro Temporão, nosso vice-reitor, professor Carlos Frederico, quer dizer, a pandemia da AIDS, quer dizer, uma outra pandemia, tá, que algumas décadas, há não muito tempo atrás, também, né, convivemos com ela numa outra dimensão temporal, é verdade, né, a pandemia da AIDS, a unidade de tempo, né, a gente pode pensar aí como o ano, o calendário, a pandemia, né, transcorreu aí envolvendo décadas, né, diferente, né, do momento que a gente vive, né, que a unidade de tempo a gente pode contar aí como dias ou semanas, né, enfim, são dinâmicas, estruturas epidemiológicas muito distintas, né? Mas, enfim, passamos por esse momento, né, anterior, e muito se avançou, né, com também, além das questões aqui que já foram destacadas, né, como a quebra das patentes, quer dizer, o exemplo do programa, né, de controle, né, do HIV, da AIDS aqui no Brasil, quer dizer, a referência mundial, né, que o nosso programa representa, né, passa também, né, pelo desenvolvimento e por todo investimento, né, que na ocasião se deu, né, e se fez no que diz respeito às ações de vigilância. Um efeito, digamos, colateral, né, da pandemia do HIV e da AIDS, né, e das ações que foram aqui instituídas no Brasil, remete a toda a política, né, de controle da qualidade do sangue e hemoderivados, né, que vem, né, traz consigo toda uma estrutura de vigilância, vigilância sanitária, vigilância epidemiológica atreladas. Tá? Então, nesse sentido, eu coloco assim, eu penso numa reflexão, né, a respeito aí da pandemia, do pós-pandemia, né, os desafios para a saúde pública, né, entre nós aqui no Brasil, a afirmação, né, do SUS, né, a consolidação, o aprimoramento do SUS passa, né, necessariamente também, né, por um investimento assim, efetivo, né, na vigilância em saúde, tá?
E mais, acho que um investimento, né, que promova, né, ou uma condução política também, né, que promova essa aproximação, essa interlocução, né, na verdade, caminhando para a percepção, né, de um contínuo de ações de saúde, né, em que eventuais separações, eventuais dicotomias, enfim, não... de fato, né, sejam colocadas de lado e avancemos para a noção, né, para a percepção, né, de uma atenção à saúde única, coletiva e individual, compondo, né, uma unidade. Tá? Da nossa parte, né, enquanto universidade, né, enquanto unidades acadêmicas, né, na área de saúde, na área de saúde coletiva, né, temos aí um papel, né, uma responsabilidade, né, mais do que um papel, né, muito grande, né, na formação, né, profissional dos nossos alunos, né, destacando não só a dimensão técnica, científica, absolutamente relevante e importante, mas também a dimensão ética, né? Afinal, tudo isso que está sendo abordado aqui, o direito à saúde, né? Ou a saúde enquanto direito, né? Remete à discussão, né, em torno de valores sociais. Então, a formação, né, dos nossos alunos em nível de graduação, de pós-graduação, considerando essa dimensão ética, né, é muito importante. E esse é um dos pilares também, né, é uma das premissas, eu diria, né, em torno, né, do campo da saúde coletiva. Tá? Mais, digamos, operacional, efetivo, né, as nossas contribuições, quer dizer, a dimensão da pesquisa, né, e da extensão, né, tem aí um aspecto também absolutamente relevante. Como foi dito, a importância e a necessidade de investimento em pesquisa, né, a pandemia, acho que também, né, traz à tona muito claramente, né, a importância do ponto de vista estratégico, né, para o desenvolvimento de uma nação, de uma sociedade. Tá? E eu penso que, da nossa parte, né, esse investimento ele deve resultar, né, num retorno efetivo, né, para o aprimoramento, né, né, do sistema de saúde. E aí eu chamo a atenção, né, novamente, né, para a dimensão da vigilância, né, a importância, então, de projetos de pesquisa, né, de estudos que busquem, né, digamos, uma aplicação efetiva, né, do ponto de vista operacional, né, e um compartilhamento, sempre na medida do possível, né, com as instituições e as instâncias responsáveis pela execução da vigilância em nosso país. Então, as parcerias, as colaborações, né, com as secretarias de saúde, né, as secretarias de vigilância em saúde, né, Brasil afora, são estratégicas, né, a perspectiva, né, de desenvolvimento tecnológico. Vivemos uma era, né, um momento em que a tecnologia, né, ela se dissemina cada vez mais. Mas, ao mesmo tempo, a gente ainda lida com questões, assim, estruturais, né, que necessitam, né, atenção, né, no sentido da superação, né, de lacunas, né, de problemas, de limitações. Então, desenvolvemos hoje no Instituto projetos de pesquisa, né, em parceria com outras unidades da UFRJ, né, de fora da UFRJ,
muito voltados para a incorporação de tecnologias, né, inteligência artificial, mas muitas das vezes a gente se depara com um dado ainda de má qualidade, com muitas lacunas. Quer dizer, eu cito o exemplo, entre outros, né, da proporção muito elevada entre nós, né, de casos notificados de síndrome respiratória aguda grave sem confirmação diagnóstica. Quer dizer, uma vigilância ativa, efetiva, quer dizer, não pode abrir mão, né, ou não pode existir sem a retaguarda, né, de uma estrutura de laboratórios de saúde pública que, num momento como esse, né, não só forneçam, né, ou provejam subsídios, né, para o diagnóstico, né, dos casos notificados, tá, os casos de COVID, mas também, né, que efetivamente, né, desenvolva uma vigilância ativa no sentido de estar investigando e identificando novos agentes etiológicos. Tá? Então, é um dos exemplos, né, de outros que eu chamo a atenção, que eu destaco, mais numa perspectiva de necessidade de superação, né, e de forma alguma no sentido de desqualificar a importância do trabalho, né, de todos os envolvidos, né, nos processos de vigilância, todos os profissionais, todas as instituições. Muito pelo contrário. Tá? Bom, para finalizar, além dessa questão assim, dos desafios, né, colocados aí pela frente no sentido, né, de um efetivo, do desenvolvimento de um sistema, né, de vigilância em saúde efetivo aqui entre nós no Brasil, como parte, né, integrante, né, indissociável, né, do Sistema Único de Saúde, tendo em vista, né, o atributo do Sistema Único de Saúde voltado para a atenção à saúde, né, de forma universal, integral, né, e equânime, né, para toda a população brasileira, né, eu destaco talvez, e aí, né, indo um pouco mais além, pensando em pós-pandemia, e saúde pública, além dos impactos diretamente relacionados à COVID, eu quero dizer, diretamente relacionados ao adoecimento com COVID, tá? Talvez, né, esses momentos aí de reflexão para estar aqui hoje, nesse momento, me fazem pensar muito, tá, no enorme desafio, né, que remete às desigualdades sociais, né, de uma maneira mais ampla, né, se a gente pensar, né, o mundo como um todo, tá, a questão em curso aí em torno do acesso às vacinas, da distribuição das vacinas pelos diferentes países é absolutamente relevante nesse sentido, né, quer dizer, destaca, né, a dimensão das desigualdades sociais em termos globais, mas falando do nosso país, falando da nossa sociedade, uma sociedade marcada pela desigualdade, né, extremamente desigual antes, né, da pandemia, né, e que a pandemia, quer dizer, né, passado aí o curso da pandemia, quando nós entrarmos aí efetivamente, né, no que nós poderemos chamar de pós-pandemia, acredito que a gente vai se deparar com uma sociedade talvez ainda mais desigual, pelos impactos, né, indiretos, né, desse processo de pandemia. Tá? Desigualdades que vão, né, seguramente, né, muito certamente, né, se expressar também
né, em termos sanitários. A pesquisa de orçamento, a última pesquisa de orçamento familiar do IBGE, foi divulgada recentemente, mas que remete a um período de coleta de dados anterior à pandemia, né, 2018-2019, né, já indicava um recrudescimento, quer dizer, num espaço de 5 anos, né, voltamos, né, aos patamares de insegurança alimentar observados no início da década. Durante 15 anos, né, uma série de políticas de Estado, né, foram implementadas e que vinham progressivamente, né, através dos indicadores, né, mostrando, no que diz respeito à insegurança alimentar, uma redução, né, dos níveis de insegurança, ainda, né, que uma frequência bastante elevada, mas a redução era muito evidente. Num espaço relativamente curto, 2018, 2019, quer dizer, essa insegurança alimentar volta a crescer, e o que nós, né, já temos informações, né, indicando, né, que o processo de pandemia acirra ainda mais esse contexto, né, bastante desfavorável, né, e muito preocupante em termos sanitários. Eu trago aqui o tema da segurança, insegurança alimentar, como um exemplo, uma dimensão, tá, para, enfim, sinalizar o enorme desafio que teremos pela frente no que diz respeito às desigualdades, né, ou ao enfrentamento das desigualdades, quer dizer, algo talvez que seja aí a mola propulsora, né, quer dizer, o que motivou gerações anteriores e o que nos motiva, né, em grande parte, no meu entendimento, num posicionamento, né, em prol da defesa e do desenvolvimento do Sistema Único de Saúde, entendendo o SUS como uma política de Estado voltada fundamentalmente para a redução das desigualdades, né, entre nós aqui no Brasil. Então, agradeço novamente o convite que me foi feito, tá, e encerro aqui a minhas considerações. Tá? Muito obrigado. Muito obrigado, professor Antônio José, pelas excelentes considerações. Eu convido agora a professora Lígia Bahia para tecer suas considerações. Olha, bom dia a todos e todas. Assim, muito obrigada, né, aos organizadores do Festival do Conhecimento, esse fantástico evento que a UFRJ faz, né? Nesse momento a gente tem muitas salas simultâneas, né? Então, é um festival mesmo das várias áreas de conhecimento, inclusive uma preocupação grande da UFRJ de se conectar também com a cultura, com a arte nesse momento, né? Considerando o conhecimento não apenas como a pesquisa dura científica, mas do conhecimento no seu sentido amplo. Então, para mim, para todos nós, aqui é uma honra muito grande termos sido convidados, né, para integrar esse Festival do Conhecimento. E aí eu acho que a gente precisa um pouquinho assim, né, esse é o desafio, né? Qual o conhecimento, né? Qual o conhecimento? E acho que a gente aqui já foi contemplado assim, tanto com a apresentação do ministro Temporão, quanto com a apresentação do Zeca, né, do Antônio José, diretor do IESC, então, que já expuseram a complexidade do tema, né, que nós estamos tratando aqui, que é a pós-pandemia, né, o Brasil na pós-pandemia. Então, eu quero pegar assim, um fiozinho, assim, só rapidinho, da fala do Temporão, voltar um pouco, retornar um pouco à fala do Temporão, uma preocupação grande com o Brasil pós-pandemia. Certamente a gente não encontrará na pós-pandemia, na pós essa pandemia, a gente não encontrará o mesmo Brasil de 88, né, quando o SUS foi aprovado na Constituição, e também não encontrará o mesmo Brasil de 2015, né, no qual havia sempre uma perspectiva de melhorismo, né, chamar assim, melhorismo. Estamos melhorando, um pouquinho aqui, um pouquinho ali, um pouquinho acolá,
sempre um pouco pela inclusão no consumo, né? Mas o Brasil está melhorando. E não acho que não é esse Brasil que nós encontraremos. Nós encontraremos um Brasil extremamente desafiante, porque um Brasil que perdeu seus motores de desenvolvimento. Eu estou me referindo aqui não ao crescimento econômico, mas ao desenvolvimento social. É, e como é que a gente retorna isso? É claro que nos induz, não é? E nos obriga a pensar assim, nós temos que participar de um projeto de Brasil. É, em 2022, a gente tem o bicentenário da independência. Acho que a gente já tem que se jogar nisso, né? A SBPC, todas as nossas entidades, o Fórum de Ciência e Cultura da UFRJ. Acho que nós estamos desafiados, então, a produzir um conhecimento do Brasil real, do Brasil que temos e do Brasil que podemos ter, mas considerando o Brasil críticos, não é? Que eu concordo plenamente com o ministro, nós temos desafios políticos, eu considero que é nessa dimensão que nós temos, que é produzir conhecimento, nós temos que produzir conhecimento sobre políticas no Brasil. Por quê? Porque está acontecendo uma CPI que ela tende a produzir uma política que é parecida com... Ela tende a reproduzir um padrão de política, né? Ela está muito voltada para a corrupção, para encontrar indícios de corrupção, de, nossa, como que esse governo é corrupto, e daí pular para o impeachment. Esse é um padrão recorrente na política brasileira, né? A política e a moral... Elas são muito imbricadas, né? O político não pode ser corrupto. Entretanto, se isso acontece, esse padrão ele é recorrente, a gente vai retornar a esse ponto de um novo governo corrupto, etc, etc. Então, eu acho que é uma oportunidade muito importante que todos nós temos, todos nós produtores de conhecimento, de tentar incidir nesse momento, não é? E tentar ter junto à instituição, que é a instituição de representação política que o Brasil tem, de tentar uma inflexão nesse momento. Nesse momento, a CPI está em recesso, mas ela volta. O que nós queremos é que essa CPI ela responsabilize as autoridades públicas pelas mortes evitáveis. É diferente. Nós não queremos a vendetta, a vingança dos políticos que são mais corruptos, menos corruptos, etc. Né? Eu acho que a gente precisa sair da pandemia com as instituições políticas um pouco mais, pelo menos assim, mais refrescadas, não é? Não só as instituições políticas que elas se vingam, mas as instituições políticas que produzem políticas e que produzem políticas voltadas à redistribuição dos poderes, não é? Porque quando a gente fala de saúde, a gente está falando de saúde, a gente está falando de sistema de saúde, mas a gente está falando do direito a ter saúde, do direito à não exposição aos riscos à saúde. Né? Então, a finalidade é a saúde, a finalidade não é o sistema de saúde, a finalidade é a saúde, isso é que eu penso que seria muito importante que a gente pudesse debater, que a gente pudesse conversar e que a gente pudesse... levar adiante, não é? O que nós precisamos são as prioridades da saúde. Quais são as prioridades para a saúde que o Brasil tem? E certamente as prioridades para a saúde são imensamente desafiantes, até em função das desigualdades. Mas, eu acho que é uma trajetória que eu estou muito preocupada com isso, estou muito preocupada com os rumos do país. E certamente esses rumos, eles determinam, né? esse Brasil pós-pandemia. É muito importante que a gente entenda, né, que assim, melhorou, né? Nós tivemos momentos, assim, houve avanços nas políticas públicas no Brasil, isso é perfeito, né? Mas houve retrocessos. Não é? O Brasil é um país que não tem registro populacional de câncer. Não é? O Brasil é um país cujo sistema de informação, os sistemas de informação de saúde são extremamente precários. Ninguém entende por que não há agendamento para vacinação. Né? Uma coisa tão simples quanto
desenvolver um aplicativo para que as pessoas recebam os seus próprios celulares, etc., e que para isso se torne um sistema de informação potente nesse momento no qual nem isso nós conseguimos. Não adianta atribuir isso ao Bolsonaro. Né? Esse é um conjunto de técnicos, uma burocracia pública na saúde que ela se encontra extremamente degradada, e esse é um problema em si. Inclusive para as instituições de ensino, nós formamos essas pessoas. É importante que nós também reconhecemos e que a gente possa interferir nisso, né? Nós precisamos excelentes técnicos, nós precisamos uma burocracia que seja uma burocracia competente, uma burocracia bem formada, etc., sem o que a gente também não dá conta. Claro, né, também a gente precisa conversar um pouco, né, essa preocupação com o melhorismo, né? Eu quero acentuar que houve retrocessos, né, por exemplo, na região norte, em Manaus. Manaus é uma cidade na qual a maior parte dos leitos de CTI se encontram no setor privado. Não são leitos SUS, são leitos privados. Então, o que aconteceu em Manaus tem uma explicação, né? Tem uma explicação, digamos assim, do contexto biológico, do contexto epidemiológico, do contexto político, mas tem uma explicação do avanço enorme da privatização na saúde. Não é melhorismo aí. É um avanço enorme. Há grupos econômicos hoje muito fortes no setor saúde e não adianta a gente se fingir que eles não existem. O que se fará com isso, não é? Então, esse é um desafio de política, né? Nós seremos aliados? Nós os favoreceremos? Ou como? Fazer o quê? Fazer o quê, não é? Inclusive porque vários desses grupos políticos e econômicos, né, são grupos políticos e econômicos, têm muita influência hoje na pesquisa, estão dentro das universidades, tanto e das principais universidades, da UFRJ, da USP, inclusive nas pesquisas de saúde coletiva. Há pesquisas de saúde coletiva hoje financiadas pela Unimed. Então, é alguma coisa assim que eu penso que deve entrar no nosso radar, né? Sem o que a gente sequer entende esse contexto político no qual nós estamos imersos. Né? Mais fácil entrar pelo lado da corrupção é o mesmo Congresso Nacional, né? A mesma CPI, que então enfatiza a corrupção e etc., e na outra sala, nesse mesmo Congresso, no mesmo Senado, está aprovando um novo diretor-presidente para a ANS e para a Anvisa, que estão conectados, né? Diretores, nomes conectados com as políticas que são as políticas privatizantes. Então, a gente tem um aumento enorme do setor privado de saúde no Brasil. Queria terminar dizendo que isso se expressa, né? A gente tem um presidente da República com obstrução intestinal que não pode ser atendido em Brasília. Brasília, não é? Uma cidade, né? O Distrito Federal do país. É claro que ele poderia ter sido atendido perfeitamente bem em Brasília, não é um caso complexo, né? Entretanto, como é que foi o atendimento? O médico saiu de São Paulo, foi para Brasília para fazer um diagnóstico, depois o presidente entra num avião. Então, é um atendimento assim, extremamente caro, extremamente não, assim, completamente irracional. Mas esse tem sido o padrão do atendimento de todos os presidentes da República após a democratização. Então, a gente tem um processo, né, uma democracia que ela precisa ser discutida, a gente precisa sacudir, a gente precisa se indignar, a gente precisa dizer, não é assim, né? Não é esse país, não é? Com esse país, com esse grau de iniquidade, a gente não avança, né? E fica muito claro também, né, com todos os nossos parentes que foram internados, que tiveram Covid, enfim, com todos os nossos amigos que nós perdemos, com todos os profissionais de saúde, com todo... diferenças enormes, né? Quais são os hospitais que têm ECMO? Né?
Quais são os lugares nos quais é possível dispor de um equipamento para que para ser utilizado durante dias e dias e dias e dias para o cuidado de uma pessoa, né? Então, isso é e também os medicamentos, os antirretrovirais, etc, etc. Então, um país que aprofundou muito, né? Aprofundou muito as desigualdades e que traz para a gente desafios para a gente repensar, né? Eu sugiro que a gente comece, né, esse empreendimento, né, de se pensar um projeto para o Brasil pós-pandemia, e que a gente reconheça que o país mudou, inclusive avançou, não há dúvida, não é? Por exemplo, nas políticas de inclusão de cotas, etc. E isso pode ser uma força para a gente considerar que SUS, que sistemas de saúde, que políticas de saúde nós podemos ter para o Brasil do futuro. Então, eu quero considerar que não é para que a gente seja pessimista. Eu penso que o realismo é o espaço no qual nós devemos nos situar, inclusive considerando as forças de mudança que o país hoje tem, movimentos negros, movimentos de periferias, etc., que são forças muito favoráveis, progressistas, favoráveis à igualdade e que precisam estar conosco para a gente repensar e para a gente propor políticas de saúde, né? Que sejam políticas de saúde, não são políticas para as instituições de saúde, são políticas de saúde, e as instituições de saúde elas são um meio para que essas políticas de saúde sejam alcançadas. Então, muito obrigada, muita honra estar aqui com o ministro Temporão, com Antônio José, com o Medronho. Acho que seria muito interessante, todos nós queremos ouvir o Medronho falar um pouquinho. Então, é isso, obrigado. Obrigado, Lígia. É uma mesa fantástica, com contribuições espetaculares. Realmente, eu quero muito parabenizar, como você bem disse, a UFRJ, na pessoa da professora Ivana Bentes, pelo Festival do Conhecimento, em que nós podemos debater temas tão estruturantes e tão fundamentais como este. Uma coisa muito interessante da brilhante fala do professor José Gomes Temporão, eu estava aqui me lembrando, né, que a luta pela criação do Sistema Único de Saúde ela se confunde com a luta pela democracia nesse país. Né? A gente falava que democracia é saúde, saúde é democracia. A 8ª Conferência Nacional de Saúde, que foi um marco, né, desse processo que já vinha de muitos anos, né, tem a fala do deputado federal Alcedo Coutinho, que eu acho que todos deveriam ler, na Constituinte de 1946. Que é um primor, estabelecendo ali as bases de um sistema único de saúde fantástico, né? Do deputado Alcedo Coutinho. Nós conseguimos, em 1986, portanto, quase 40 anos depois, estabelecer a 8ª Conferência, que foi presidida pelo bem lembrado, muito saudosíssimo, queridíssimo amigo, companheiro, com o qual o Temporão trabalhou intrinsecamente. Temporão e Arouca eram muito ligados, né, pelo nosso querido Sérgio Arouca. Nesta conferência foram estabelecidas as bases que depois foram inseridas no texto constitucional de 1988. Então, e ali já tinha muitas dessas questões, né, que hoje nós já colocamos. Uma questão fundamental que o ministro abordou com muita propriedade é a dependência tecnológica. É inaceitável nós importarmos insumos básicos, elementares, que podemos produzir no Brasil, da Índia, da China e de outros países. Não podemos mais. O nosso complexo econômico-industrial da saúde, nós temos, como muito bem disse o nosso ministro, desenvolver cada vez mais e romper com essa dependência tecnológica. E eu acho que essa pandemia ficou claro quando a gente não tinha respirador, quando o Trump confiscou respiradores que nós compramos quando o navio fez uma escala técnica nos Estados Unidos.
Nós estamos importando tudo da China. 95% das máscaras que são feitas no mundo, eram feitas no mundo até então, das máscaras cirúrgicas, eram a China. Então, como pode isso? Nós, na UFRJ, a UFMG também e outras universidades, desenvolvemos um respirador próprio. Agora, ministro, falta agora a indústria se interessar e incorporar isso e desenvolver numa escala industrial os respiradores, que nós passou, inclusive, pelos testes clínicos em humanos. Né? Mas parou aí, porque nós não temos uma ligação para desenvolvermos numa escala industrial, esta tecnologia que foi brilhantemente desenvolvida na UFRJ pelos companheiros da COP, com a ajuda da Faculdade de Medicina, com colegas do IESC, do Nubéia, de várias instituições. Então, isso é um exemplo clássico, claro. Né? Uma outra questão também muito, muito importante que o ministro colocou é a dimensão política. Gente, nós nos baseamos muito, e eu me lembro muito bem, não é, Temporão, Ligia, Zeca, os textos do Berlinguer, da reforma sanitária italiana, o Black Report, nós nos baseamos muito no NHS, no Sistema Nacional de Saúde americano, inglês. Gente, eles já têm orgulho do NHS. O inglês tem orgulho do NHS. Eu me lembro que na década de 70, Temporão, meu irmão mais velho, hoje professor emérito da UFRJ, da Engenharia Química, Ricardo Medronho, ouvia os Beatles, e eu via Dr. Robert, em que os Beatles citavam o NHS na sua letra. Eu me lembro das Olimpíadas inglesas, quando foi na Inglaterra, uma das coisas que foi mostrada foi o NHS. Boris Johnson, negacionista até então, quando pegou o Covid, internou-se aonde? No NHS. Então, essa dimensão política e cultural nós precisamos introduzir. A mídia, infelizmente, né, ela fala muito, trouxe até antes da pandemia, ela trazia todos aqueles problemas que ocorriam no Sistema Único de Saúde. Nenhum problema dos milhares que ocorrem no sistema privado de saúde. Isso tem uma dimensão política e ideológica. Entendeu? E que agora nós temos o dever de introduzir esta política no dia a dia. Nós temos agora que, sim, fazer músicas exaltando o SUS, fazer eventos exaltando o SUS, cobrar que ele melhore cada vez mais a sua qualidade, cobrar um financiamento mais adequado, um plano de cargos para os funcionários do SUS digno, em que ele possa estar ali se realizando profissionalmente. Então, são grandes desafios que nós temos, porque, como eu disse no início, não é quando se teremos nova pandemia, e sim quando teremos nova pandemia, sem contar as epidemias do dia a dia, sem contar as pandemias que chegam e que não foram tratadas como uma pandemia, como a Zika. A Zika foi uma pandemia. Né? Então, nós é imprescindível. Não se combate epidemias e pandemias como a nossa, como as que nos visitam regularmente, e a atual de Covid, sem um sistema único, público, gratuito, de qualidade. Não se combate. Então, é isso que nossa sociedade tem que incorporar, que os políticos têm que incorporar, e nós, obviamente, cobrarmos e elegermos os políticos que sejam comprometidos com essa política, que, para mim, como o ministro disse muito bem, é a maior e mais fraterna política de saúde do mundo, e que fala, trazendo aquela fala que Temporão disse no início, faz com que nós avancemos no processo civilizatório do nosso país. Por fim, quero dizer que o principal problema de saúde que nós temos é a desigualdade social, que, obviamente, se expressa na saúde em todas as outras áreas. Mas a desigualdade, 40 milhões de subempregados, 14 milhões de desempregados, 6 milhões de desalentados, isso é de uma crueldade que fere a dignidade humana, enquanto os mais ricos ganharam com a pandemia. Nós vamos sair dessa pandemia muito mais desiguais do que já entramos. E ela já era vergonhosa, indigna. E agora se ampliou. Então, eu gostaria agora de passar as considerações ao nosso brilhante expositor, o ministro pesquisador titular da Fiocruz, José Gomes Temporão, para tecer os seus comentários. E, realmente, eu estou muito feliz, muito orgulhoso
que nós tenhamos tido esta mesa com uma sensibilidade incrível. O professor Frederico também trouxe grandes contribuições, né, a essa discussão. Nós temos pessoas, o que é mais importante, nós temos pessoas de altíssimo nível e qualidade para fazer essas questões. Nós temos infraestrutura tecnológica em muitas áreas para enfrentar essa questão. Para mim, fundamentalmente, o que falta é uma vontade política e os recursos, bem menos do que a vontade política. Falta muito mais vontade, temos que ter recursos, mas a vontade política é absolutamente fundamental. Então, ministro, por favor, com a palavra, é um prazer, uma honra voltar a ouvi-lo. Olha, qualidade dos comentários do professor Frederico, vice-reitor, do professor Antônio Costa, da Lígia, do Medronho, foram muito importantes. Eu queria, rapidamente, fazer alguns comentários sobre os comentários, porque eu acho que isso enriquece muito a discussão e todos que estão nos assistindo podem aproveitar essa riqueza aqui, compartilhar essa riqueza, né? O professor Frederico colocou muito bem a questão do impacto, né? O impacto da pandemia, impacto estrutural na saúde brasileira. Ontem eu estava assistindo a professora Márcia Castro, a brasileira de Harvard, que acabou de publicar uma pesquisa de que a expectativa de vida do brasileiro, como decorrência da pandemia no ano de 2020, perdeu um ano e meio de expectativa de vida. Então, se o Brasil tivesse mantido no ano passado o ritmo de crescimento da expectativa de vida do nascer dos anos anteriores, o esperado é que ela tivesse crescido em 5 meses, que os brasileiros tivessem ganho 5 meses em relação à expectativa de vida ao nascer. E o que aconteceu é que nós perdemos um ano e meio, né? E a projeção que esse estudo faz, é claro que nós ainda não concluímos, não terminamos o ano 2021, mas os dados coletados até o momento projetam para 2021 uma perda ainda maior. Então, isso tem um impacto dramático. É como se nós tivéssemos voltado no tempo, mortalidade infantil crescendo, diarreia na infância crescendo, desnutrição infantil crescendo, fome voltando, como se o Brasil tivesse apagado tudo que nós conquistamos nos últimos 20 anos. Isso eu queria dizer, isso tem que ser dito em português, claro, que isso é um projeto dos governos que se sucederam desde o golpe de 2016 para cá. Então, se nós pensarmos, além disso, no custo que vai ser a síndrome pós-Covid, os estudos estão aí, a dimensão de sofrimento psíquico que a Covid trouxe e que vai impactar dramaticamente, já está impactando dramaticamente, o SUS e a oferta de acolhimento, de cuidado com o sofrimento psíquico, depressão, ansiedade, a violência doméstica, que cresceu assustadoramente, violência contra a mulher, violência contra a criança, acho que nós ainda estamos tateando para medir e avaliar esse quadro, que deve ser muito grave, né? Aumento do consumo de álcool e outras drogas, né? Que todo esse contexto dramático de insegurança, de desemprego também, e de violência traz. Então, é um, digamos assim, um encargo, uma pressão sobre o sistema de saúde muito forte e que encontra o SUS já vulnerabilizado, porque nós demonstramos aqui, principalmente do ponto de vista econômico. Quer dizer, faltarão com certeza recursos financeiros para a gente poder atender com qualidade essa nova demanda. É um pouco o que acontece na ciência, né? Nós estamos vendo a ciência brasileira está sendo destruída. Cientistas brasileiros estão indo embora do Brasil, estão abandonando o país, né? Os cortes na área de ciência e tecnologia são dramáticos, né? É incrível isso, mas, na verdade, esse governo que nós temos aí, o governo do presidente Bolsonaro, é um governo contra a ciência, né? Persegue a ciência, asfixia a ciência. O professor Antônio Costa traz reflexões muito interessantes, né? Nessa questão entre o individual e o coletivo, né? Na busca de uma política de saúde que integralize, dê conta dessa questão, e a vigilância em saúde como um espaço importante de nós fortalecermos, né? Ele toca muito bem isso, né? Nós perdemos a inteligência epidemiológica, né?
Na verdade, quem é que constrói e utiliza a inteligência epidemiológica para enfrentar uma pandemia? O Ministério da Saúde. E, na verdade, o Ministério da Saúde, neste governo, ele é um aliado do vírus, um aliado da pandemia, né? Ele se colocou o tempo todo contra todas as medidas prescritas pela ciência. E continua na mesma linha, quer dizer, não percebi ainda nenhuma mudança muito expressiva, muito significativa, né? Então, rede de laboratórios, vigilância genômica, a gente melhorou um pouquinho, mas muito pouco, quando a gente compara com a Inglaterra ou outros países que fazem milhares de testes a mais do que o Brasil. Fortalecimento dos laboratórios de saúde pública, testagem mais ampliada, né? Agora, o comentário dele me traz uma reflexão. Por outro lado, a sociedade brasileira nunca teve um curso continuado em tempo real de aprendizagem do que é o coletivo, do que nós estamos vivendo há mais de um ano, né? Toda a questão relacionada à vacina, a importância da vacina, não exatamente como uma coisa que vai me proteger apenas a mim, mas que, ao tomar, eu estou protegendo o coletivo, né? A questão do uso de máscaras, não para proteção individual, mas para proteção de todos, né? Dos mais vulneráveis. A questão do distanciamento também como um instrumento poderosíssimo, né? De proteção da coletividade, né? E eu espero que a gente tenha aprendido um pouco com isso, apesar das fake news, apesar da posição retrógrada e anticientífica do governo federal e do presidente da República, né? Espero que tenhamos aprendido alguma coisa com isso, né? A questão da desigualdade estrutural também foi levantada pelo professor Antônio Costa, né? Medronho recolocou. O nosso temor e a nossa certeza, na verdade, né? É que essa desigualdade estrutural vai se expressar de uma maneira dramática daqui para frente, né? Mais desigualdade, mais sofrimento, mais miséria, né? Isso também é uma pressão adicional sobre o próprio sistema de saúde. A Lígia faz umas reflexões muito interessantes sobre o que nós encontraremos no Brasil pós-pandemia, né? Quer dizer, e aí eu faria o seguinte comentário. O problema é que a pós-pandemia não é algo que se projeta para o futuro. É abstrato, mas é algo que será resultado do que nós estamos construindo hoje, do que nós estamos construindo nos campos econômico e social já há algum tempo, né? E então essa pós-pandemia, ela já está aí. Nós já estamos vendo a pós-pandemia. As pessoas morando nas ruas, na volta da fome, da miséria, da perda da renda, né? Os indicadores sanitários piorando. Outro ponto que ela traz muito importante é a questão da democracia, né? Nós temos que não só fortalecer, mas repensar a nossa democracia. Uma democracia de baixa intensidade que só acontece a cada 2 anos na hora de votar. Para prefeito, vereador, para deputado, presidente, etc, etc. Quer dizer, nós temos que repensar um pouco. A Constituição tem que ser aperfeiçoada no sentido de garantir que a sociedade viva, os cidadãos e os coletivos, né? A sociedade organizada, não apenas nos partidos, mas nos movimentos, nas entidades, possam se expressar e atuar e interferir de maneira mais orgânica, né? E ela traz também a questão da CPI. O que é que nós esperamos da CPI? Nós esperamos que a CPI cumpra a sua obrigação, estabeleça com clareza os crimes que foram cometidos, que crimes foram cometidos, qual a gravidade desses crimes, quem foram os responsáveis e que esses responsáveis sejam punidos na forma da lei, processados e presos. Essa é a expectativa. Ela é a única maneira da CPI sair com brilho, com honra e tendo cumprido a sua missão. E ela coloca muito bem ali, já, pessimista ou otimista, não tem sentido, né? Eu diria que quem trabalha com saúde pública, como diria o Carlos Gentili de Mello, é um otimista incorrigível. Então não temos tempo para ser pessimistas, né? Temos que ser, podemos ser pessimistas no pensamento, mas otimistas na ação, já disse aí um grande pensador no passado. Então nós temos que ir para frente, né? Com todas as dificuldades, enfrentar essa realidade e ampliar a nossa capacidade individual e coletiva de mudar a realidade. E o Medronho traz a questão do... Ora, nós crescemos, né Lígia, né Medronho, né? E todos que nos assistem, nós crescemos, é como se fosse o nosso berço, né? A democracia, saúde e saúde, democracia, né?
Sem democracia não temos saúde. E com pouca saúde, a democracia é afetada. Aliás, eu recomendo para quem tiver interesse, o pediatra e psicanalista inglês Donald Winnicott tem um livro muito interessante em que ele sustenta que, na verdade, as raízes da democracia elas são construídas cotidianamente no seio das famílias. É na família do homem comum, da mulher comum, dos casais comuns, que a democracia viceja, se fortalece, cresce. Isso tem tudo a ver com as condições em que as pessoas vivem e, portanto, tem tudo a ver com as condições de saúde também. Né? A nossa questão da dependência tecnológica, a estratégia, né? E o orgulho do SUS, o orgulho sobre o SUS, o orgulho de termos o SUS e radicalizar esse movimento. Né? O SUS agora é o queridinho da grande mídia. Isso vai se sustentar, vai se manter? Não creio. Então, nós temos que nos redobrar e pensar o que nós podemos fazer para, um dia, mais rápido possível, alcançar o grau de consciência política em saúde dos ingleses, dos canadenses, dos europeus, que veem no seu sistema de saúde um patrimônio construído por gerações que deve ser protegido e qualificado e jamais atacado ou desmontado. Né? E que é inimaginável, por exemplo, na Alemanha, imaginar que o presidente, o primeiro-ministro vai ser tratado num hospital diferente do que o hospital onde o operário é tratado. Né? Essa coisa do tratamento dos nossos presidentes, e que é a esquerda e a direita, é a expressão mais patética dessa situação que nós discutimos aqui. Né? Por que o presidente da República não pode ser atendido num hospital público onde todos os brasileiros cotidianamente são atendidos? Foi um grande prazer, aprendi muito também, quero agradecer aí esse encontro tão importante, tão instigante, de tanta qualidade que eu tive aqui com vocês, meus companheiros de debate. Muito obrigado, ministro. Realmente foi uma manhã espetacular. Acho que nós temos muito ainda, né, a construir. Os desafios após a resolução dessa pandemia se multiplicarão, como bem disse, né, o nosso palestrante, nosso querido ministro da Saúde, né, e nós precisaremos muito, né, da força do povo, da força da sociedade para que possamos reconstruir este país. Nós, eu costumo dizer, participamos, infelizmente, do que os economistas costumam dizer, de uma tempestade perfeita, um país extremamente desigual, um governo anti-ciência, um governo sem empatia pela população, um governo que contra a vacina e as pessoas morrendo à míngua nos rincões, em todos os rincões desse país. Né? O que ocorreu de forma dramática lá em Manaus precisa ser apurado com todo rigor, porque não é possível que se passe o que nós passamos em vários locais. Em Manaus foi numa escala enorme, mas isso ocorreu em vários locais do Brasil. Era dramático nós vermos pacientes aqui nos hospitais do Rio de Janeiro, nos hospitais públicos do Rio de Janeiro, entubados e se debatendo porque faltou o propofol, faltou os anestésicos necessários para que ele pudesse continuar entubado. Isso é de uma dramaticidade absurda e que custou a vida de muitos e muitos brasileiros. Né? Então, eu acho que nós precisamos ter esta dimensão, né, política da importância que tudo isso que nós passamos nesse quase um ano e meio de pandemia, que nós possamos, a partir daí, construirmos um novo patamar, um novo país, na verdade, um novo mundo. Eu não gosto de falar de um novo normal. Eu quero um outro normal, porque não era normal o que nós estávamos vivendo e nós precisamos, enfim, de um outro mundo, mais fraterno, mais solidário, mais justo, mais sustentável e mais saudável. Muito obrigado, ministro Temporão, muito obrigado, vice-reitor Fred, Antônio José, Lígia, por esta manhã maravilhosa que nós passamos aqui. Um bom dia a todos e todas. E eu gostaria agora de encerrar a nossa sessão.
Só para reafirmar aí o pessoal da técnica, que já encerramos a sessão. Bom, eu não sei como fazer, então eu vou novamente reiterar o agradecimento e vamos, então, os palestrantes, os debatedores, sairmos da sessão, tá bom? Obrigado, bom dia.